quando penso que na vida chegará o entardecer. Quando penso nas pessoas que eu amei, mas fiz sofrer. Quantas marcas, quantas dores, mil amores no... Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos filhos e filhas, hoje, terça-feira, das Santas Chagas, nas Santas Chagas de Jesus, rezando pelos doentes, rezando com os doentes. Quero saudar a todos no 16º dia, onde juntos estamos colocando a nossa vida, o planeta, o mundo, o Brasil, no coração de Jesus, lugar de refúgio e escudo para todos nós. Quero saudar a todos que estão acompanhando também no segundo dia da trezena do Sagrado Coração de Jesus. A você que acompanha pela Rádio Evangelizar AM 1060, de onde tudo começa, AM 1430, Evangelizar FM 99.5, o sinal de Deus em todo lugar, em rede com 90.9, Rádio Clube FM 101.5 e as rádios irmãs cujos nomes cito neste momento. Nessa rocha que conduz, na rocha sou forte, tenho sustentação. Quem tá firme na rocha com Jesus vai ser sempre campeão. Saúdo a você que me acompanha pela TV Evangelizar, sinal digital em todo o país, em várias cidades, canal aberto, pelas plataformas digitais, pelos aplicativos, o mundo inteiro. Filhos queridos, saúdo hoje a Rádio Luzes FM 87.9, da cidade de Colônia do Burjeia, Piauí, com o programa Experiência de Deus. Diretora Luísa Luzia Constância da Silva. Diocese de Floriano, Dom Edivalter Andrade. Paróquia Nossa Senhora de Fátima, Padre João Batista. Portanto, bem-vinda à Rádio Luzes FM 87.9, Colônia do Burjeia, Piauí. Filhos queridos, no coração de Jesus, segundo dia da trezena, nas Santas Chagas do Senhor, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Eterno Pai, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar o planeta, curar o mundo, curar o Brasil, em todos os aspectos, Senhor, na saúde, na economia, nas santas chagas, e pelas santas chagas de nosso Senhor, clamamos pelos doentes. Diga o nome dos doentes. Seja doença física, não importa o que seja, vai colocando. Apresenta ao Senhor se é por contaminação do coronavírus, se é câncer, leucemia, uma cirurgia a ser feita. Senhor Deus, olhai por estas pessoas. Olhai por estas pessoas que rezam, que clamam. Nós te pedimos, Senhor, por misericórdia. Onde quer que essas pessoas estejam, passe pelas UTIs, Senhor, e que uma gota do seu sangue redentor recaia sobre elas. Passe pelas UTIs, pelas enfermarias, nos quartos. Aqueles que estão em casa, em isolamento. Senhor, nós te pedimos por aqueles que em meio a tudo isso estão tendo que lidar com a quimioterapia. A radioterapia não pode parar.
muitos que têm que pegar carros de lotação, ambulância, para ir fazer os tratamentos. Como me partilhava uma senhora do interior: eu não tenho outro recurso, padre. Eu tenho que ir à prefeitura, eu tenho que ir. Coloco diante do Senhor. Rezemos por aqueles que estão psicologicamente abalados, aqueles que estão emocionalmente feridos. Senhor, nas tuas santas chagas, nas tuas santas chagas colocamos toda essa realidade, os doentes físicos, emocionais. Coloque a mão sobre a sua enfermidade. Coloque a sua mão e diga: Senhor, curai-me. Senhor, libertai-me. Senhor, que uma gota do seu sangue recaia sobre essas células cancerígenas. Que uma gota do seu sangue redentor recaia sobre essa ferida que não quer cicatrizar, Senhor. Eu tomo posse dessa graça, Senhor, nas tuas santas chagas. Ó coração, coração ferido, ó Senhor, que das chagas do peito saia esse coração inflamado de amor, incendiado de amor. Dai a cura a estas pessoas por quem rezamos. Todas as pessoas que estão passando por crise financeira, Senhor. Mas digam, coloque os nomes diante do Senhor. Diga os nomes e peça: Senhor, eu preciso desta graça. Eu preciso desta cura. Eu clamo, Senhor, tende misericórdia, tende compaixão. Que a minha hora seja agora, Senhor. Que a minha hora seja agora. Deus de misericórdia, Deus que tudo pode, não nos deixe perecer. Pegue os remédios que você toma. Você que está começando um tratamento agora psicológico e não está sentindo os efeitos. Senhor Deus, nós clamamos e suplicamos não por nossos méritos, mas o teu povo está machucado e ferido. Tende misericórdia, Senhor, apesar de nossos pecados. Tende piedade, Senhor, apesar de nossas incoerências. Olhai pelos doentes, Jesus, que passaste pelo mundo fazendo o bem, tenha misericórdia. Filhos queridos, nós só começamos. Segundo dia da trezena, Santas Chagas de Jesus, um mês no coração de Jesus, escudo e refúgio, eu volto já. Queridos filhos, eu quero lembrar e convido você a acessar o Liturgia Diária. Acesse no site padrereginaldomanzotti.org.br. Tem no site, você pode acessar. Eu estou mostrando aqui, site Padre Reginaldo Manzotti. Aí você vê em Liturgia Diária. Mas se você preferir, e eu gosto das coisas mais práticas, você procura no Google. Eu tenho feito assim. E procuro lá, Liturgia Diária Evangelizar. Aí vai aparecer. E aí você salva aquele link. É prático. E você vai ter, na hora da missa, ou mesmo de manhã, ou como eu faço, uma noite antes, rezo, leio a leitura, o evangelho do outro dia, então você tem essa possibilidade. De novo, mas já estava lá. Mas sempre esteve. Mas só quero enfatizar porque muita gente me pediu. De novo, você vai lá no site e tem Liturgia Diária. Estou mostrando.
Mas você pode procurar no Google e vai aparecer. Procura lá, quando você for procurar, liturgia diária evangelizar. Coroinha, faz isso para ver se dá certo e me avisa. E aí você salva, foi o que eu fiz. Deixei lá no meu lembrete. A hora que eu quero, só apertar. Por exemplo, agora tem lá primeira leitura, depois você volta um pouquinho. Tem um salmo, evangelho e o santo do dia. Por exemplo, o santo hoje, é que acho que muita gente está entrando, deu um... Não, tá ali, ó. Santos Julita e Ciro. Eu gosto muito da vida dos santos. Escute esse testemunho. Oi, Padre Reginaldo. Eu sou uma filha de Deus, de Minas Gerais. Gostaria de deixar meu testemunho. Há muitos anos atrás, meu irmão começou a ter umas convulsões terríveis. Sim. Eram muito frequentes. Sim, e a gente não tinha acesso à saúde, porque era muito pobre. Morava muito longe de cidades. E a minha mãe só chorava. E o meu irmão, toda vez que ele passava mal, ele gritava minha mãe. Então, um dia, minha mãe falou com ele, meu filho, não me grita não, que eu não posso fazer nada por você, só rezar. Mas eu sei quem pode. Quando você vê que vai passar mal, você grita Nossa Senhora Aparecida. Ela sim pode te ajudar. Assim foi feito e ele foi curado. Hoje é uma pessoa completamente saudável, uma pessoa financeiramente muito bem. Para a honra e glória de Jesus, ele foi curado. Louvado seja Amém. Nosso Senhor Jesus Cristo. Toca o sino, sacristão. Você escutou? Você prestou atenção nessa filha de Deus? Gente, isso é uma mulher de fé. A mãe contava à irmã. Ele tinha vários problemas e os recursos pelo empobrecimento eram muito escassos. Aquilo que eu dizia, no meio da pandemia, sofrem os mais pobres, os mais desprovidos de condições. E o filho gritava o nome da mãe, mãe biológica. E veja uma mulher de fé, gente. Escute isso e vê se não é isso mesmo que nos sustenta. Ô filho, não grita meu nome não, a mãe pode fazer muito pouco. Mas eu sei de alguém que vai te ajudar. Grita o nome de Nossa Senhora. Grita o nome de Nossa Senhora Aparecida. E quando ele tinha convulsões, ele gritava. Nossa Senhora Aparecida! E Nossa Senhora atendeu. Parabéns, mãe, por indicar aquela que junto a Jesus é grande intercessora. Emocionante, gente. Clécia, que a paz de Jesus esteja com você. Alô? Amém, amém, padre. Benção, padre. Deus abençoe. De onde você fala, Clécia? De Olinda, Pernambuco, Jardim Atlântico. Meu grande abraço, Olinda, Recife, amém. Ao Jardim Atlântico. Como é que você acompanha aí? Eu acompanho pela Recife FM e a missa pelo canal Evangelizar. Louvado seja Deus! Amém. Meu abraço à rádio Recife FM. E toca a corneta, sacristão. TV Evangelizar, canal 47.1. Chega bem aí nas suas casas, Clécia? Chega, muito bem, graças a Deus. Amém. Graças a Deus. Diga lá, Chega. Clécia. Padre, eu tô tremendo. São anos tentando conseguir falar com o filme. Hoje era Mas seu eu dia. Eu sempre disse, um dia eu consigo, no dia que eu conseguir, em nome de Jesus, os juízes e desembargadores vão assinar o meu processo, que já está no final, né? Sim. Que é um processo indenizatório e outro de atraso de salário, que tá. Foi da morte do meu filho, que ele foi assassinado dentro da aeronáutica. Nossa, e daí, Clécia. Padre, daí eu venho passando uma humilhação muito grande na minha vida, porque na época a gente teve que se desfazer da casa que a gente tinha, né, para poder dar entrada nos processos. E daí em diante eu venho lutando, vivendo de humilhação, casa de aluguel, tem meu companheiro desempregado há 5 anos. E assim, fica tudo muito apertado diante dessa pandemia. A gente está sendo ajudado pelo irmão dele em alimentação e muitas outras coisas. Meu Deus.
né? E essa madrugada, a madrugada de ontem, pelo incrível que pareça, padre, eu fiz um altar aqui com os corações, né? Com meu filho, que se afastou muito da igreja, que ele era coroinha, tudo, e um dia do falecimento do irmão do assassinado, ele ficou muito revoltado com Deus. Assim, eu peço muito a Deus que traga ele de volta para a igreja. Ele é um bom filho, está fazendo faculdade. Você pode, quer dizer o nome ou prefere não do filho? Posso dizer. Só o primeiro, Lucas. Lucas. Né? E o que foi assassinado foi Larry. Tá, né? Só um minutinho. E como é que foi assassinado? Assim, ele estava... Não, como é que é o nome dele? Larry. Larry, com dois R's? Dois R's. Tá. L-A-R-R-Y. Tá bom. Né? Então, na época eu trabalhava, tinha meu salão, tudinho, e depois que houve esse assassinato, eu fiquei louca, né? Tá. Fiquei 3 anos e meio depressiva, meu filho mais novo sem mãe, e a gente não conseguiu mais colocar o meu trabalho, hoje eu vivo desempregada também. Entendi, filha. Né? E a gente passa por muita humilhação, padre. Eu acolho, e vamos pedir... Vamos rezar agora. Eu sei a tua grande causa. São as causas na justiça, não é? Isso. E também uma causa trabalhista que meu marido tem na justiça, tá, que é para ele poder começar a trabalhar e receber esse dinheiro. Então vamos rezar. Senhor Jesus, repete comigo. Senhor Jesus. Das santas chagas. Das santas chagas. Na chaga aberta do teu peito. Na chaga aberta do teu peito. Onde está o teu coração? Onde está o teu coração? Eu coloco a minha causa. Eu coloco a minha causa. Eu peço, Senhor. Eu peço, Senhor. Só a justiça. Só a justiça. Peço, Senhor. Peço, Senhor. Pelo meu filho assassinado. Pelo meu filho assassinado. Dá-lhe o descanso eterno. Dá-lhe o descanso eterno. E aqueles que cometeram este pecado. E aqueles que cometeram este pecado. A graça da conversão. A graça da conversão. Senhor. Senhor. Que uma gota do seu sangue. Que uma gota do teu sangue. Recaia sobre minha família. Recaia sobre a minha família. Amém. Amém. Clécia, que Deus abençoe, querida. Padre, bote o nome da minha irmã, por favor, que ela fez uma cirurgia de Diga. Câncer, retirou uma mama. É Pamela Maiara Figueiredo da Silva. Ela tem 2 filhinhos lindos. Tá. E ela é uma pessoa muito boa. Escrevi aqui no coração, vou colocar do lado. E ó, espero você na missa do meio-dia hoje. Que Deus abençoe, Clécia. Eu volto já, volte comigo. Queridos filhos e filhas, eu falava, meu abraço, Olinda e Recife, canal Evangelizar 47.1, muito obrigado, todos os associados, Olinda e Recife e de todo o Brasil, porque assim, onde tem canal aberto, tem a sua doação. E quem sabe, e o grande meta, nunca escondi isso, a meta é que na sua cidade tem o canal aberto. Meu abraço também à Rádio Recife, Marcelo Pitanga, toda a equipe, Olinda Recife, Dom Fernando Saburido. Gente, está chegando o nosso, a nossa festa junina. É isso mesmo. E olha, eu tô me divertindo com as fotos. Mas se eu só ver aqui, vejo nada, meu filho. Tô olhando todo e mande as suas fotos. Crianças, idosos. Essa foto só aparece essa, gente. Não tem outra, não. Só aparece a mesma. Eu tenho outras fotos que é melhor do que vocês aí, meu filho. Se atualize para ajudar o seu vigário aqui, meu filho. Se atualize aí, porque hoje de manhã eu acordei, vi muita foto bonita, vi cordel chegando, vi receita de bolo. Então é sexta-feira agora, às 19 horas. Nós vamos ter muitas participações. Você sabia? O Xande vai participar conosco. Eu não sei se quem mandou foi o Zé Neto ou o Cristiano, mas já mandou também. E tem mais, gente, tem mais. O maior convidado é você, viu?
o maior convidado é você, às 19 horas. Faça lá a paçoca, pamonha, curau. Ontem, oh meu Deus do céu, como é que chama curau lá no Nordeste, gente? Faça lá a sua pamonha salgada, pamonha doce, faça pé de moleque. Me falaram de pé de moça, nunca vi falar de pé de moça. Valei-me Deus, Pai Eterno. Então, mande lá, quero saber todas essas coisas. Estamos preparando com muito carinho. Sexta-feira e é solidária. Atenção, é solidária. Por isso nós já estamos acolhendo as doações. E na hora você vai poder ajudar com cesta básica. Quem quiser, é claro. Mas a solidariedade que faz parte do nosso carisma. Então, uma festa junina solidária para o povo de Deus. Vamos à leitura orante? Vamos lá, povo de Deus. Como assim solidário? Na hora não se aperreia não, meu filho. Na hora eu explico tudinho. Tem muita música, tem muita participação, tem muita foto. Mas vai mandando a sua foto. Antes que eu esqueça, hashtag ajuda ali, igreja. Ajuda a igreja, meu filho. Arraiá Manzotti. Hashtag Arraiá Manzotti. Né, sacristão? Não é isso? Se é, toca o sino aí, sacristão. Aí, meu filho. Ô, sacristão, você não vai botar foto tua não, né, meu filho? Não, né? Vamos fazer uma montagem do sacristão assim de longe? Sobre a leitura orante. Escute lá. Meu nome é Cristina, eu falo de Lucas Rio Verde, sou associada. E o meu testemunho hoje é da leitura orante de Gênesis. Confesso para o senhor que quando o senhor começou a ler, eu não entendia por quê. Até questionei, falei, ah, mas por que o padre vai ler Gênesis, né? Tantos outros livros. É. Mas, padre, estava reservado graças e graças para mim. Que bom. E eu por sempre quê? Peço para Deus para me ensinar. Cristina. A educar meus filhos, né? Eu tenho o Arthur de 9 e o Lucas de 5 anos. E nessa quarentena a gente tem ficado muito em casa. Isso. E aí vem uma discussão, vem uma briga entre eles, e eu me vejo nos 30 para que eu não prefira mais um do que o outro, e enfim, né? E aí hoje, quando o senhor acabou de fazer a leitura orante, onde estava contando a história de Jacó, aconteceu uma briguinha dos dois, e eu sentei com eles na mesa e fui falar. Falei, é hoje, né, padre? É hoje. Fui, contei resumidamente, de uma forma bem suave, bem alegre para eles, assim, é lúdico, né? Para que eles possam entender que não compensa um brigar com o outro, que não compensa um enganar o outro, que a gente tem que ser pessoas boas e plantar o bem, que lá na frente sempre vem. Se a gente plantar o bem, a gente vai colher o bem, né? E os olhinhos deles ficaram vidrados, padre, eu contando, foi maravilhoso a sua bênção. E estamos em oração juntos. O senhor reza por mim e eu rezo pelo senhor, tá? Que Deus abençoe. Ô, Cristine, Lucas do Rio Verde, Mato Grosso, que maravilha, minha filha. E olha, é verdade, a gente aproveita esses casos, como você falou, como aconteceu uma briguinha, conta a história de Jacó, conta a história de José, tem Caim e Abel, que bom, minha filha, e agora nós vamos continuar. E você de todo o Brasil, tá gostando da leitura do Gênesis? É a vida em novela, pra gente perceber que o que acontece hoje, meu filho, vem de tempo, hein? Vamos lá? Gênesis... capítulo 42, versículo 25. Bíblia aberta, cartilha de oração. Deus, fala comigo, Deus. Fala comigo, Deus. E onde? Ontem. 42, versículo 21. De fato, lembra que eles assimilaram? Nós agora estamos sofrendo por causa daquilo que fizemos com nosso irmão. Fica essa mensagem aí, como diz a Cristine. Nós vimos a sua aflição quando pedia que tivéssemos pena dele, porém não nos importamos. Por isso agora é que ficamos aflitos. E Rubem disse, eu bem que disse que não maltratasse o rapaz, mas vocês quiseram, não quiseram me ouvir. Por isso estamos agora pagando com a morte dele. Porque eles achavam que ele tinha morrido. Eles não sabiam que José estava entendendo o que diziam. Porque eles falavam por meio de intérprete. Lembre, José certamente falava a língua egípcia já. Para ele ser o governador do Egito, um rapaz inteligente, ele falava na língua egípcia. Então o que acontecia? Ele não foi bobo. Ele usava por intérprete como se não entendesse a língua dos cananeus, a língua hebraica.
José saiu de perto deles e começou a chorar. É claro, era irmão. Quando pôde falar outra vez, voltou. Separou Simeão e mandou que fosse amarrado na presença deles. José mandou que os empregados... Atenção, escute bem a história. Se acha que terminou, veja como Deus passa por tudo isso. Então, meu irmão, se já teve intrigas na sua família, se já teve brigas, é possível superar em Deus. José mandou que os empregados, nos casos egípcios, enchessem de mantimento os sacos que os irmãos haviam trazido e que devolvessem o dinheiro a cada um, colocando nos sacos de mantimentos. E também que lhes desse comida para a viagem. E assim foi feito. Os irmãos de José carregaram os jumentos com os mantimentos que haviam comprado e foram embora. Quando chegaram ao lugar onde iam passar a noite, um deles abriu um saco para dar comida ao seu animal e viu que o seu dinheiro estava ali, na boca do saco dos mantimentos. Ele disse aos irmãos: vejam só, o meu dinheiro está aqui no saco de mantimentos. Eles devolveram. Todos ficaram muito assustados e, tremendo de medo, perguntaram uns aos outros: o que será isso que Deus fez com a gente? Quando chegaram em Canaã, contaram a Jacó, o seu pai, tudo o que havia acontecido e disseram: aquele homem, o governador do Egito, tratou a gente com brutalidade e nos acusou de termos ido no seu país como espião. Nós respondemos: somos homens honestos, não somos espiões. Somos ao todo 12 irmãos, filhos do mesmo pai, mas um dos nossos irmãos desapareceu. E o mais novo está no momento com o nosso pai em Canaã, o governador, no caso José. Eu tenho um jeito de descobrir que vocês, homens, são honestos ou não. Um deles ficará aqui. E contou ao pai toda a história. Então, Jacó disse, depois de ouvir tudo, depois do intervalo: nós voltamos já. Volte comigo. Partilha de vida. Segundo dia da trezena. Voltamos já. Experiência de Deus. Queridos filhos, amado povo de Deus, mais um pouquinho, sacristão, toca o sino, sacristão. Então, disse Jacó: vocês querem que eu perca todos os meus filhos? José não está com a gente, e Simeão também não está. Agora vocês querem levar Benjamim? E quem sofre com isso sou eu. Aí Rubem disse ao pai: deixe que eu tome conta de Benjamim e eu trarei de volta para o senhor. Se eu não trouxer, o senhor pode matar meus dois filhos. Jacó disse: meu filho não vai. José, o irmão dele, está morto. Só ficou Benjamim. Alguma coisa poderia acontecer com ele na viagem. O que vão fazer assim? Vocês matariam de tristeza esse velho. Porém, a fome continuava muito grande em Canaã, quando as famílias de Jacó e seus filhos comeram todo o mantimento. Jacó disse: voltem ao Egito e compre mais um pouco. Mas Judá lembrou: aquele homem deixou muito claro que se nosso irmão não fosse junto com a gente, ele não nos receberia. Se o senhor deixar que ele vá, nós iremos comprar mantimento para o senhor. Se o senhor não deixar, não iremos. Aquele homem disse assim: só os receberei se vocês trouxerem o seu irmão mais novo. Jacó disse: por que vocês fizeram cair tamanha desgraça sobre mim? Eles responderam: aquele homem fez muitas perguntas a respeito. Aí Judá disse ao pai: deixe o rapaz por minha conta. Nós partiremos agora mesmo. Eu fico responsável por Benjamim. Se eu não trouxer a vida são e salvo, o senhor poderá pôr a culpa em mim. Então o pai disse: já que não existe outro jeito, faça o seguinte, amanhã continuamos. Filhos e filhas, é impressionante como as histórias do Gênesis têm um propósito: mostrar como Deus, de formas tão diversas, é capaz de conduzir o povo
Que isso sirva toda essa história e leia, releia, conte aos filhos, faça como a nossa filha de Deus lá de Lucas do Rio Verde, a Cristine. Conte para os filhos. Aproveite agora esse isolamento e, gente, por favor, fique em casa. Por favor, não descuide. Dá uma falsa impressão que passou, não passou. Cuide-se. Se preciso sair, tome todos os cuidados. Mas do contrário, fique em casa. Filhos queridos, eu recebi esse coração e eu queria dizer quem nos mandou esse coração. Sou Maria Eduarda, tenho 9 anos. Tenho 2 pedidos para fazer. O primeiro é para minha vovó. Faz muito tempo que ela está triste, deprimida, porque a empresa que ela trabalha foi vendida. Ela escreveu aqui. E ela está precisando. A gente reza o terço. O terço das Santas Chagas. Aonde que ela escreveu o segundo? Eu li. Bom, me perdoe, querida, mas está aqui. Eu quis mostrar porque, que bom que estamos marcando crianças, jovens, adultos, idosos. Hoje, o segundo dia, a trezena do Sagrado Coração de Jesus, um refúgio de tantas dificuldades, mas um escudo de proteção. Isabela, que a paz do Senhor esteja com você. Bênção, padre. Deus abençoe. Você fala de onde, Isabela? Eu falo de Andirá, Paraná. Andirá, Paraná. Pois não, Isabela. Eu queria dar um testemunho de 2 graças recebidas pela Santa Chaga. Antes, como que você me acompanha ali? Eu acompanho pela Rádio Cultura M 1590. Tá, Cultura M. Isso. 1590, tá bom. E quando não tô em casa, também pelo aplicativo. Tá certo, querida. Diga lá, Isabela, as tá. Foram 2 graças, né? Isso, não comecei em 2. Só para o povo entender, Andirá é Paraná, tá? Isso, norte do Paraná. Isso. Eu liguei no comecinho do ano pro senhor para testemunhar a cura e a depressão da minha ansiedade e a, da depressão, né? Tá. E é devido à Santa Chaga. Tá. E junto, eu pedi oração pro senhor pela minha mãe, que tinha machucado o seio e que a gente estava aguardando o resultado do exame. Tá. É, nisso, o resultado veio pra gente e deu como câncer. Oh, Deus. Câncer de mama. Tá. Porém, padre, como ela tinha machucado o seio, foi descoberto bem no comecinho. Se ela não tivesse machucado o seio, não tinha nem descobrido o câncer. Entendi. Então a gente já começa a acreditar na providência divina desde aí, né? Claro. A tempestade sempre tem que tirar algo bom dela. Isso. E ela fez uma cirurgia, ela tirou 160 gramas de mama. Tá. E ficou em recuperação, tudo. No mesmo na semana, minha irmã descobriu também nódulo na tireoide. É. E foi para biópsia. Tá. E eu me agarrei na novena de novo de Santa Chagas. Tá. Eu tenho uma devoção muito grande. Sim. E a gente foi fazendo. O da minha irmã, a biópsia deu, não deu nada, padre. Tá. Graças a Deus, deu tudo certo. Ela tá bem. E a minha mãe teve que fazer radioterapia para prevenção, porque certo. O nódulo era pequenininho, então não tinha problema, não ia voltar. Certo. É, quando eu fiquei mal e ela descobriu o câncer, ela quis ser mensageira da Santa Chaga. Sério? Como é que é o nome da mãe? É Odília Demarque. Tá. Quando, e por causa da pandemia, a capelinha demorou para chegar, porque o pessoal tinha avisado a gente que ia demorar um pouquinho. Sim. Padre, o primeiro dia que ela ia fazer a radioterapia, chegou a capelinha. Oh, Deus! Chegou a capelinha em casa, eu tô arrepiada aqui. Ah, eu também me emociono com essas coisas, são sinais de Deus, né, filha? A gente fez, acompanhei ela tudo. Ontem foi o último dia. Amém. E ontem chegou a minha imagem de Santa Chagas que eu comprei. Oh, filha! A primeira chegou no início e a última para encerrar.
que foi uma imagem que eu comprei para deixar no meu quarto. Tudo providência divina, não é, Isabela? Isso, padre. E engraçado que tem gente que escuta uma coisa dela e diz, isso aí é coincidência. Gente, como é que pode? Não é coincidência. Não é, porque quando eu achei que eu já não podia sair mais do fundo do poço, eu senti o sangue de Jesus me curando e hoje curou minha mãe e minha irmã. Amém. Eu tenho uma devoção muito grande e ela tá lá. Odília! Que Deus abençoe. Ela é associada do senhor há muito tempo, ela e minha irmã. Tá. E eu tenho outra graça para contar pro senhor. Conte. Você não me falou o nome da irmã. A minha irmã chama Isamara. Isamara, tá. Isso. E a outra graça? Conforme essa pandemia tudo, eu tive que sair do serviço para cuidar dela, porque minha irmã e meu pai trabalhavam, eu comecei a fazer terço. Para ter meu dinheirinho, né? Claro. Oxe. E eu abri meu ateliê. Nesse ateliê eu consegui comprar a imagem e comprar uma camiseta da Santa Chaves e tudo. E hoje eu quero me tornar associada. Amém! Só falta eu na família para ser associada. Louvado seja Deus, Isabela. Louvado seja Deus. Sim, padre. Eu escrevi aqui no coração. Coloca assim. Vou colocar lá na imagem. Que Deus abençoe. Amém. Abençoe a dona Odília. Odília! Quando tudo essa pandemia passar, leve a capelinha com muito amor, com muito carinho. Meu grande abraço a Isamara, a você, Isabela, que Deus ajude você nesse teu trabalho no ateliê e fazendo as coisas de Deus. Sim. Meu grande abraço, Andirá, Rádio Cultura AM, Auri Estevam, de Jacarezinho, Dom Antônio Brás Benevente. Queridos filhos e filhas, você percebe? Eu não falei? Lá no Gênesis e na nossa história, Deus caminha conosco. Filhos queridos, nós temos que ter essa perseverança. Escute esse testemunho só um pouquinho. Meu nome é Márcia de Santos, estado de São Paulo. Eu quero agradecer ao Senhor todos os dias entrar em minha casa e me ensinar a ser uma pessoa melhor. Eu quero agradecer a São José, que em meio a essa pandemia, fiz um pedido a ele para minha filha conseguir um emprego e ela conseguiu. Muito obrigada, São José. Obrigada. Toca o sino, sacristão. Toca o sino, sacristão. Olha, aproveite esse intervalo. Tome a decisão. Eu quero ser uma mensageira da Capelinha das Santas Chagas. A pandemia vai passar e aí a gente já vai estar preparado. 3221-6060. Fala com os nossos atendentes. 41-3221-6060. Torne-se um mensageiro, uma mensageira da Capelinha. Volto já, volte comigo. Queridos filhos e filhas, mais amor, por favor. Mais uma vez, gostaria que você se habituasse a usar a liturgia diária. Como você faz? Você encontra no site padrereginaldomanzotti.org.br e faz a busca Liturgia Diária Evangelizar e deixa salvo o link. Nós usamos e é importante a liturgia. Dom Odair, aniversário hoje, José Guimarães, da Diocese de Formosa, Goiás. Dom Jacinto Furtado de Brito Sobrinho, Arquidiocese de Teresina, Piauí. Dom Pedro Cunha Cruz, da Diocese de Campanha, Minas Gerais. Parabéns a todos que acompanham o Rádio Alfa FM, 87.9, Itatiaiaçu, Minas Gerais. Rádio Brigadeiro FM, 87,9, Siricita, Minas Gerais. Rádio Cultura FM, 87,9, Mutum, Minas Gerais. Rádio Estância de Jacutinga FM, 100,1, Jacutinga, Minas Gerais. Rádio Jacutinga AM, 1010, Jacutinga, Minas Gerais. E TV BR2, Telecom, Canal 20 a cabo, de Colorado, Paraná. E hoje, claro, nossas orações para um grande colaborador, desde o começo, ajudando na expansão e não só. Onde preciso for, Jason Sokacheski está presente, hoje é aniversário dele. Que Deus o abençoe, Jason. Acumule de graças, bênçãos e que você continue tão empenhado nesta missão, a levar a obra evangelizar é preciso. Que Deus o abençoe, que Deus o proteja. Jason Sokacheski,
grande colaborador. Filhos queridos, vamos juntos, vamos rezar, vamos suplicar, vamos pedir. Vamos lá, querido povo de Deus. Hoje, segundo dia da trezena do Sagrado Coração de Jesus. E mais uma vez você faz essa oração. Você tem no Jornal do Evangelizador, página 8. Reze comigo. E por falar nisso, com quem eu falei hoje, os corações já estão lá. Ó Jesus, que teu sagrado coração seja sempre adorado e motivo de nossas buscas. E hoje, nessa trezena, segundo dia, faço o meu pedido. Qual o seu pedido? Qual o seu pedido? Sagrado Coração de Jesus, fonte de todo bem e de toda graça, onde procurarei a não ser no tesouro que contém todas as riquezas de vossa clemência e bondade? Onde baterei a não ser a porta do vosso coração, pelo qual o próprio Pai vem a nós e nós vamos a Ele? A vós, pois, Sagrado Coração de Jesus, recorremos. E vós, Sagrado Coração de Jesus, encontro consolação quando aflito, proteção quando perseguido, força quando oprimido de tristeza. No teu coração, Jesus, encontro luz quando envolto nas trevas da dúvida. Sagrado Coração de Jesus, eu tenho confiança em vós. Doce Coração de Jesus, sede o meu amor. Doce Coração de Maria, sede a minha salvação. Amado seja por toda parte o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus, venha a nós o vosso reino. Sagrado Coração de Jesus, eu tenho confiança em vós. E por isso, nesta novena, neste momento, faço, repito, insisto no meu pedido. Qual o seu pedido, filho? Fale agora. Faça, filho. Faça como eu, peço, confie, reze. Sagrado Coração de Jesus, eu tenho confiança em vós. Sagrado Coração de Jesus, creio em vosso amor para comigo. Sagrado Coração de Jesus, coloque em nosso coração os sentimentos que tiveste: amor, paz, perdão, obediência ao Eterno Pai. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Senhor Deus, pelas tuas 5 chagas, nos foi dado, pelo lado aberto, o coração. Neste coração, Senhor, pedimos refúgio. Neste coração, Senhor, pedimos que seja o nosso escudo. Ó Senhor, das santas chagas, acolha nas tuas santas chagas todos aqueles que estão cansados, desanimados, abatidos. Seja pela saúde, seja situação financeira, seja por desequilíbrio. Senhor, que uma gota do seu sangue cure as células cancerígenas. Quem está, senhoras, com a mão no seio, com nódulo, pessoas com a mão com problema na tireoide. Senhor, manifeste o teu poder. O teu povo está fragilizado, Senhor. Abençoai essa água, abençoai a roupa dos enfermos, abençoai as fotos de família. E diga, Senhor, cesse a pandemia. Senhor, que os cientistas descubram logo e seja para todos essa vacina. Diga, Senhor,
me preserve de ser contaminado, mas se o for, que eu seja curado. E fazei-me, Senhor, ser sempre aberto, generoso, na caridade com os que mais precisam. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, amém. Filhos queridos, vamos agora juntos lá, Padre Manzotti Vivo. Hoje é lançamento agora do clipe. Aqui você escuta o áudio e no Vivo o clipe está lindo. Vamos juntos assistir? Evangelizar é preciso!